Oi, amigo, me dá oi. Vó, olha que legal! Ficou bem de bigode, moleque. Chegou a coleção que vai fazer todo mundo voltar no tempo. Carros nacionais do Extra. 12 modelos de ferro com fricção para se divertir com a sua família. Com 7 selos e mais 6,95, leve um carro e um fascículo. Quer? Uau! Vê o Extra.